O troféu Hold Over pede para você rolar cinco vezes com o seu veículo após um único acidente. Essa é a sua descrição, mas é uma descrição equivocada. Nós estamos aqui no Aeroporto da Primeira Ilha, Francis International Airport. Apesar da descrição dizer que você tem que rolar cinco vezes após um único acidente, se você segurar o botão de aceleração, que é o R2, todas as roladas a partir desse momento serão computadas para o troféu. Quantos acidentes ocorrerem? Então não precisa ser em apenas um. Vamos esclarecer um pouco mais essa ideia. Entrando aqui na pista do aeroporto, nós estamos com um táxi, que talvez seja um dos veículos mais normais para se fazer esse troféu. Se você pegar um carro mais rápido, pode se tornar ainda mais fácil. Você sempre vai ganhar uma estrela de procurado ou quatro estrelas ao chegar aqui, mas não se preocupe, vai batendo nessas placas amarelas que tem ali no ponto. Em grama né, da pista do aeroporto Isso fará com que o seu veículo seja lançado ao ar E nunca solte A partir do primeiro momento Em que seu carro tiver essas roladas Sofrer esse acidente, nunca solte o R2 Repare, a gente não conseguiu Nenhuma rolada agora A gente vai seguir em frente, sem soltar o R2 Erramos de novo Sem problemas Agora tem que bater sempre de lado Aí a gente rolou em torno de umas duas vezes, uma vez aproximadamente, sem soltar o R2, a gente segue. Na descrição do troféu, a gente deveria rolar cinco vezes de uma única batida nessas placas. Agora nós somamos mais uma pelo fato de não soltar o R2. Então isso é algo que o jogo não te conta. Se você não soltar o R2, Todas as batidas que você der irão se somar, não precisa ser em uma única. É mentira essa descrição, quer tornar um pouco mais complicada a sua vida. A gente está em torno com umas três aí roladas. Agora fechou 4, 5. O troféu deve pipocar a qualquer instante. Não é muito difícil se você utilizar essa nossa dica aqui, essa nossa sugestão no aeroporto. Pegue algum veículo que assuma uma velocidade minimamente rápida, o táxi, como eu disse, talvez seja um dos carros mais normais assim para se fazer, e aí fique batendo nessas placas amarelas, evite ter muita confusão com a polícia, apesar das estrelas de procurado, e vá repetindo o processo até o troféu pipocar. Aqui no Play 3 ele demora um pouco para aparecer, mas logo logo ele estará na tela. Aí está, Hold Over. Segura o R2, vá batendo nas placas amarelas até conseguir em Francis International Airport.